É o Fluminense, né? Fluminense vem com Arias, acelerando o jogo pro Flu. Bom passe, Martinelli. Recebeu, limpou, bateu. Gol! Caralho, pior que a bola vai no... Tá ligado? E o detalhe, ele faz aqui, ó. Luca Toni? Do Fluminense! Pô, deixa eu falar um bagulho, mano. Acho que a torcida do Santos comprou essa ideia que o Fluminense ia entregar, tá ligado? Alguns. Eu vi vários, tá? Mas eu vi vários. Entregar é forte, mas tipo, fazer um joguinho meio mais ou menos, tá ligado? Levanta a cabeça, o André tá pedindo, é pra ele. Tenta acelerar o jogo também, o volante do Flu. Diogo Barbosa passou, pediu e recebeu. Um bolão do André pro Diogo, vem cruzamento pro gol! Ah, esse foi um golaço também, cara. Pô, o terceiro gol é mais bonito ainda. Mas, pô, mano, caralho, os caras, pô, não tem jeito, é muito. Pô, o Fluminense é muito bom, mano. Com qualidade, mano. Todo mundo sabe o que fazer, tá ligado? Do Fluminense! E, tipo assim, de fato, foi a foda. Aqui dos melhores momentos. Parece que o Santos foi humilhado o jogo inteiro. Posso estar errado, tá? Não sei qual que é a percepção do torcedor do Santos. Eu não tive essa percepção. O Santos tentava de alguma maneira. Só que, tipo assim, o Santos é ruim. Principalmente no segundo tempo. No primeiro tempo até que não foi muito bonito que se viu, não. Mas, tipo assim... Moleque, o Santos caga um quilo, moleque. Porra, o Santos sua sangue. E o Fluminense chega lá, pá, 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 cruzamento, pum, bola, pô, faz o Hélio, caralho, pô, não sei o quê. E é isso. João Arias, 21, a camisa dele. Entre o 0 e o 15º minuto do segundo tempo, o Fluminense sofreu 16 gols dos 43 do campeonato. É muita coisa. E vem de novo o Santos, ó. Soteldo faz o passe pro Silveira. Ó, aqui nesse segundo tempo, o Santos teve um momentozinho de melhoria. Defendeu o Fábio! Carrega Thiago Santos. Tá de volta já o Soteldo. Perde a bola. O Thiago Santos é contra-ataque do Peixe. Marcos Leonardo faz o drible. Tira do André. Escorrega em cima do Ganso. Abre lá na direita pra Mendonça. Mendonça, ele bateu pro gol, Fábio! Aí. Teve chance, pô, o que eu tô falando? Espalma o goleiro tricolor, joga pra fora, escanteio. Tentou voltar essa bola pro André. Faz o passe de lado, recebe o Diogo Barbosa. Ganso recebeu, vem cruzamento. João Arias dominou, Martinelli, um bolão pro Cano, golaço! Pô, esse é o maior golaço do caralho. É foda. Gol! 40 vezes, né, filho? 40 gols no homem na temporada. É na temporada, né? No ano, foda-se na temporada, né? Ó. Artilheiro do Campeonato Brasileiro Sub-20, Patati. Gabriel Inocêncio faz o levantamento para a área. Patati, Marcos Leonardo, Soteldo. Marcos Leonardo defendeu o Fábio, sobra aí. Na trave, acho que foram quatro bolas na trave, né? Vem Patati, olho forte entre os zagueiros. Patati abre lá na direita. Lucas Braga fez o passe. Patati recebeu, dominou, limpou, bateu pro gol, para fora. Furt sai na marcação, Patati. Martinelli dando peito do Gabriel Inocêncio. É bom jogador, Patati. Mais à frente para Mendonça. Dominou, deixou, Soteldo, tirou, fez o passe, deu certo. Julio Furt cortou, vai fazer, bateu, tiro! Pô, olha isso, cara. Granino! Olha isso, cara. Furt sai na marcação. Tipo assim, o Santos pode ter sido humilhado, que nem a galera do chat falou. Mas eu volto a defender aqui a minha ideia. O Santos não foi humilhado o tempo todo. Em dado momento, o Santos pressionou. Só que é isso, tá ligado? Você viu o esforço que o Fluminense teve pra fazer o gol? Nenhum. Tipo assim, o Fluminense sabe o que fazer exatamente o tempo todo. A gente pega a bola, toca a linha de passe, cruzamento, chega a bola, o Cano tá vindo de trás, pá, pim, pam, pum, legal. O Santos tá lá, moleque, dando murro em ponta de faca, se fudendo e a bola não entra, pô. Cação Martinelli dando peito do Gabriel Inocêncio. Mais à frente pra Mendonça. Dominou, deixou, Soteldo, né? Tirou, de novo, fez o passe, deu certo. Julio Furt cortou, vai fazer, bateu. O estagiário gostou muito do lance, botou duas vezes. Tira, Nino! Mendonça, Soteldo, Furt. Olho Furt, engatilhou, mandou pro gol, Fábio! De 0, Santos, 3, Fluminense. Desce outra vez o Peixe, vem Soteldo. Encara a marcação lá do lado esquerdo pro do Lima. Soteldo balançou, linha de fundo, vem cruzamento, segundo pau pro Furt, na trave de novo! Vem de novo o Santos, vem cruzamento, Soteldo, segundo pau para o Silveira, subiu o Fábio.
Vai brigar por ela ainda o Joaquim. Joaquim brigou, bateu na trave! Olha isso, agora sobra Messias, Mendonça. Pra ficar por dentro, pô, de tudo que rola com seu time. Surreal, pô. O Santos tentou, tá ligado? O Santos tentou a Vera, pô.